Homem percebe um barulho estranho vindo das paredes de sua casa. Ele então quebra uma parede e fica sem palavras ao descobrir que um garoto estava morando escondido lá. O silêncio era o pior inimigo de Gabriel. Dentro das paredes daquela casa que um dia chamou de lar, o silêncio tinha peso, forma e, acima de tudo, memória. Cada cômodo era um santuário de lembranças de Helena, sua esposa. A poltrona vazia onde ela lia por horas. O cheiro fantasma de seu perfume que ele ainda jurava sentir no corredor. O eco de sua risada que parecia ter se impregnado na madeira do assoalho. Aos 30 anos, Gabriel se sentia um homem velho. Um viúvo cuja vida tinha sido esvaziada por uma doença impiedosa que levou a mulher que amava. Ficar ali era uma tortura diária, uma morte lenta em um mausoléu de felicidade passada. A decisão de partir não foi uma escolha, foi um ato de sobrevivência. Ele vendeu tudo, ou quase tudo, mantendo apenas o que cabia em seu carro e algumas caixas com objetos de valor sentimental. Dirigiu por horas sem um destino certo, deixando para trás a agitação da metrópole e buscando o consolo anônimo do interior. Encontrou em uma pequena e pacata cidade litorânea, um lugar onde o ritmo era ditado pela maré, e as notícias corriam na velocidade de uma conversa no balcão da padaria. E foi lá que ele a viu, a casa. Afastada das outras, no fim de uma rua de terra com uma vista deslumbrante para o mar e cercada por uma vegetação que parecia abraçá-la. Era de um estilo rústico e elegante, com grandes janelas e uma varanda de madeira que parecia ter sido feita para longos cafés da manhã ao som das ondas. Era exatamente o tipo de casa que ele e Helena sempre sonharam em ter. Uma pontada de dor atravessou seu peito, mas foi seguida por um sopro de algo que ele não sentia há muito tempo: esperança. Ele a comprou no mesmo dia. A mudança foi solitária e mecânica. Gabriel desembalou caixas, posicionou móveis e tentou imprimir um pouco de si naquele novo espaço. Mas o luto ainda era um companheiro constante. Para combatê-lo, ele se afundou no trabalho. Sendo um investidor do mercado financeiro, ele podia trabalhar de qualquer lugar. Passava os dias trancado no escritório improvisado, os olhos fixos nas telas piscantes dos gráficos, os dedos voando sobre o teclado. Era sua anestesia, sua forma de não pensar, de não sentir. As refeições eram lanches rápidos ou entregas de comida, e a poeira começava a se acumular nos cantos, as teias de aranha reivindicando os tetos altos. A casa, que deveria ser um recomeço, estava se tornando um reflexo de sua própria negligência emocional. Ele precisava de ajuda. Após uma breve conversa com um vizinho simpático, um pescador aposentado, Gabriel soube que havia pessoas na região que faziam trabalhos domésticos. Ele espalhou a notícia e esperou. No dia seguinte, uma batida suave soou em sua porta. Ao abrir, ele se deparou com uma mulher de aparência simples, talvez um pouco mais jovem que ele. Tinha cabelos escuros presos em um coque apertado e olhos castanhos que, apesar de cansados, transmitiam uma firmeza notável. Havia neles um ar de necessidade, uma urgência contida que a impedia de desviar o olhar. "Bom dia, senhor", disse ela, a voz clara e direta. "Meu nome é Maria. Fiquei sabendo que o senhor está procurando alguém para ajudar na casa. Eu sei fazer o serviço." Gabriel a observou por um instante. Ela não trazia referências, não falava de empregos anteriores. Havia apenas sua palavra e aquela expressão em seu rosto. "Tem experiência?" Ele perguntou mais por formalidade do que por real interesse. "A vida foi minha experiência, senhor. Sei limpar, organizar, cuidar de um lar. Tudo o que for preciso." Ela respondeu com uma dignidade que o impressionou. Algo nele decidiu confiar. "Tudo bem, Maria, pode fazer um teste hoje. Se eu gostar do seu trabalho, o emprego é seu." E Gabriel não apenas gostou, ele ficou genuinamente espantado. Maria se movia pela casa com uma eficiência silenciosa e implacável. Em poucas horas a poeira desapareceu. Os vidros das janelas brilhavam e um cheiro fresco de limpeza substituiu o ar estagnado. Ela não apenas limpava, ela organizava, trazia ordem ao caos de Gabriel. Ao final do dia, a casa parecia outra. Parecia pela primeira vez um lar. "Você está contratada", disse ele, entregando-lhe o pagamento pelo dia. "Pode começar amanhã, às 8. Um brilho de alívio passou pelos olhos dela, tão rápido que ele quase não percebeu. "Obrigada, senhor. Estarei aqui."
Com a casa em ordem, Gabriel sentiu uma fagulha de paz. Naquela noite, ele se sentou na varanda, ouvindo o mar. O silêncio já não era tão opressor. No entanto, quando se deitou para dormir, na quietude profunda da madrugada, ele ouviu um som estranho, um arrastar suave vindo de algum lugar dentro da parede de seu quarto. Durou apenas alguns segundos. Ratos, ele pensou. A casa era antiga, cercada por mato. Seria normal. Ele se virou e tentou voltar a dormir. Mas a semente da inquietação havia sido plantada. Os ruídos se repetiram nas noites seguintes. Às vezes um arranhão, outras um baque surdo, quase imperceptível. Eram sons que se escondiam atrás do uivo do vento ou do rangido natural da madeira. Mas estavam lá, perturbando a frágil tranquilidade que ele tentava construir. As semanas que se seguiram transformaram a rotina de Gabriel. Durante o dia, a casa era um refúgio de ordem e tranquilidade. Maria era a personificação da competência, uma presença discreta, mas constante, que mantinha tudo em perfeita harmonia. A poeira não tinha tempo de assentar. As roupas sujas desapareciam e reapareciam limpas e dobradas, e pequenas gentilezas, como um copo de água fresca deixado em sua mesa de trabalho, tornaram-se comuns. Gabriel se viu relaxando na presença dela. A formalidade inicial dando lugar a uma familiaridade confortável. No entanto, assim que o sol se punha e Maria ia embora, a casa se transformava. Os ruídos noturnos, que antes eram sussurros tímidos na estrutura da casa, tornaram-se mais audaciosos. O arrastar suave agora parecia o som de um móvel sendo movido com cuidado em um cômodo distante. Ocasionalmente, ele ouvia um baque seco, como se algo tivesse caído, seguido por um silêncio profundo e vigilante. Ele tentava se convencer de que era sua mente, fragilizada pelo luto e pela solidão, pregando-lhe peças. Mas a lógica, a mesma que ele usava para analisar os mercados financeiros, dizia-lhe que os padrões eram muito consistentes para serem mera imaginação. Certa manhã, Maria o encontrou na cozinha, os olhos vermelhos e o rosto pálido, encarando uma xícara de café intocada. "O senhor não parece bem. Aconteceu alguma coisa?" Ela perguntou, a voz tingida com uma preocupação genuína. Gabriel hesitou, sentindo-se um pouco tolo. "Não dormi direito. Esta casa, ela faz barulhos estranhos à noite." Ele a observou atentamente, procurando por qualquer reação. Por um milésimo de segundo, ele viu algo nos olhos dela. Um lampejo de reconhecimento, talvez até de medo, mas foi tão rápido que ele não teve certeza. Ela rapidamente compôs o rosto em uma expressão neutra e compreensiva. "É uma casa muito antiga, senhor. O vento do mar é forte por aqui. Ele entra pelas frestas e faz a madeira estalar. É normal." A explicação era plausível, mas não o convenceu. Parecia ensaiada demais. Ele decidiu não insistir. Contudo, a observação do trabalho de Maria o levou a outra conclusão. A casa era imensa, com inúmeros quartos, 2 andares e uma área externa considerável. Era trabalho demais para uma única pessoa. Não importava o quão eficiente ela fosse. Certo dia, ao vê-la carregar um balde pesado de água, ele tomou uma decisão. Maria, ele a chamou, e ela se virou prontamente. "Este lugar é grande demais para uma pessoa só. Estou pensando em contratar alguém para a cozinha, para cozinhar e ajudar com as compras. Isso aliviaria um pouco o seu trabalho." O rosto de Maria se iluminou com um alívio tão genuíno que dissipou parte das suspeitas de Gabriel. "Ó, senhor, isso seria maravilhoso. Agradeço muito a sua consideração." Ela fez uma pausa, mordendo o lábio inferior como se ponderasse algo. "Na verdade, eu conheço uma pessoa, uma senhora de muita confiança. Cozinha como ninguém. O nome dela é Antônia." "Ela está procurando trabalho?" perguntou Gabriel. "Sim, senhor. A vida não tem sido fácil para ela." "Seria uma grande ajuda", disse Maria. E pela primeira vez Gabriel sentiu que ela estava revelando uma vulnerabilidade real. "Peça para ela vir amanhã, então, para uma conversa e um teste." Antônia chegou na manhã seguinte. Era uma senhora de 60 e poucos anos, com cabelos grisalhos presos em um coque frouxo e um sorriso que parecia capaz de aquecer o dia mais frio. Havia uma bondade em seus olhos e uma calma em seus gestos que imediatamente puseram Gabriel à vontade. Para o teste, ela preparou um simples ensopado de peixe com legumes frescos. Quando Gabriel provou a primeira colherada, foi como se uma memória afetiva de uma infância que ele nunca teve o invadisse. A comida não era apenas deliciosa.
era reconfortante. Era comida com alma. Ele a contratou na mesma hora. Com Antônia na casa, a atmosfera diurna ficou ainda mais acolhedora. O aroma de temperos e pão fresco pairava no ar. E o som da risada baixa de Antônia enquanto conversava com Maria na cozinha trazia uma sensação de vida à mansão. Gabriel se sentia menos sozinho. Paradoxalmente, isso tornava as noites ainda mais perturbadoras. A paz do dia contrastava violentamente com o mistério assustador da noite. Foi numa tarde ensolarada de quinta-feira que o quebra-cabeça ganhou uma nova peça, muito mais sombria. Gabriel estava voltando do pequeno mercado da cidade, carregando algumas sacolas. Ao se aproximar do portão de sua casa, ele viu Maria parada do lado de fora, conversando com um homem. Ou melhor, o homem falava e Maria ouvia. Ele era alto, de aparência rude, e sua postura era agressiva. Gabriel diminuiu o passo, escondendo-se parcialmente atrás de uma grande árvore. Eu não quero mais saber das suas desculpas. O homem rosnou a voz baixa e ameaçadora. Você tem que pagar o que deve. O prazo acabou. Ele não vai esperar para sempre. Eu estou tentando. Eu só preciso de mais um pouco de tempo. A voz de Maria era um sussurro suplicante, cheio de pavor. Tempo não enche o bolso de ninguém. Ele retrucou, dando um passo em direção a ela. Naquele momento, o instinto de Gabriel falou mais alto. Ele saiu de trás da árvore e caminhou deliberadamente em direção a eles. Está tudo bem por aqui, Maria? O homem se virou bruscamente, o rosto fechado em uma carranca. Ao ver Gabriel, um homem cuja aparência e roupas claramente indicavam uma posição financeira confortável, sua expressão mudou. Ele lançou um último olhar furioso para Maria e se afastou a passos largos, resmungando algo ininteligível. Maria, quem era aquele homem? Gabriel perguntou o tom sério. Ela se encolheu, evitando o contato visual. Juntou as mãos na frente do corpo, um gesto nervoso. Não era ninguém, senhor. Apenas um mal-entendido. Está tudo resolvido, não se preocupe. A mentira era tão transparente que quase o ofendeu. Era óbvio que nada estava resolvido. Mas ele viu o medo genuíno nos olhos dela e decidiu não pressioná-la. Não ainda. Naquela noite, ele não dormiu nada. Cada rangido, cada estalo, parecia agora conectado àquela cena no portão. Os barulhos não eram mais apenas de ratos ou do vento. Eram sons de segredos. Na manhã seguinte, ao se olhar no espelho, viu um homem que não reconhecia. As olheiras eram profundas, e seus olhos carregavam o peso da exaustão e da suspeita. A casa, seu santuário, havia se tornado uma fonte de ansiedade. Chega, ele não iria mais viver à mercê do inexplicável. Ele precisava de respostas lógicas, de fatos concretos. E a resposta, ele sentiu, estava na própria estrutura da casa. Ele não iria para o escritório hoje. Tinha um destino diferente, o cartório de registros da cidade. Ele precisava ver a planta original daquela casa. O cartório era um prédio pequeno e abafado no centro da cidade, com um cheiro forte de papel velho e poeira acumulada. As paredes eram forradas com estantes de madeira escura que iam do chão ao teto, abarrotadas de livros grossos e pastas amareladas pelo tempo. Gabriel sentiu-se deslocado em seu jeans e camiseta. Um homem do século XXI invadindo um santuário do século XIX. O funcionário, um senhor calvo de óculos grossos, olhou-o com uma curiosidade preguiçosa por cima de suas lentes. Bom dia. Eu gostaria de solicitar uma cópia da planta original da minha casa, disse Gabriel, entregando o endereço e a escritura da propriedade. O senhor pegou os papéis, franziu o senho e digitou lentamente em um computador antigo, que parecia protestar a cada tecla pressionada. Ah, sim, a velha casa do penhasco. Faz muito tempo que ninguém mexe nesses registros. Ele se levantou com um suspiro, como se o simples ato exigisse um esforço monumental. Isso vai demorar. Os arquivos são muito antigos. Estão no depósito. Volte no final da tarde, talvez amanhã de manhã. A frustração roeu a paciência, já desgastada de Gabriel, mas ele não tinha escolha. Aquele dia se arrastou. Em casa, a presença de Maria e Antônia, que antes era reconfortante, agora o deixava inquieto. Cada olhar, cada palavra trocada entre elas, parecia carregado de um significado oculto que ele não conseguia decifrar. Ele tentou trabalhar, mas as linhas dos gráficos dançavam em sua frente, sem sentido.
Sua mente estava em outro lugar, presa entre a expectativa do que a planta poderia revelar e o medo do que ele poderia encontrar. No dia seguinte, ele voltou ao cartório assim que abriram. O velho funcionário, com a mesma expressão entediada, empurrou um grande tubo de papelão em sua direção. Aqui está. Custou a achar. Gabriel pagou a taxa e saiu dali apressado, a ansiedade martelando em seu peito. Ele não voltou para casa. Em vez disso, dirigiu até um café tranquilo perto da praia. Pediu uma xícara grande de café e abriu o tubo sobre uma mesa vazia. O papel era grosso e amarelado, as linhas desenhadas em uma caligrafia elegante e precisa. Era sem dúvida a planta original. Seus olhos percorreram o desenho, primeiro com familiaridade, reconhecendo a sala de estar, a cozinha, os quartos, o escritório. Mas então ele viu, na ala oeste do primeiro andar, onde ficava seu quarto, o desenho mostrava uma série de cômodos adicionais, um corredor estreito que levava a 2 quartos pequenos e um banheiro. Uma área que simplesmente não existia em sua casa. A parede de seu quarto, segundo aquela planta, deveria ser uma porta. Seu coração começou a bater mais rápido. Ele passou os dedos sobre o desenho, como se pudesse sentir a textura dos cômodos fantasmas. Aquilo não era um erro. As medidas eram exatas, os detalhes precisos demais. A casa era maior por dentro do que aparentava por fora. Os barulhos o arrastaram, os baques. Não vinham das paredes. Vinham de dentro das paredes. A ideia era tão absurda, tão aterrorizante, que ele quase riu de si mesmo. Mas a evidência estava ali, em tinta desbotada sobre papel centenário. Ele voltou para casa com a mente a mil. Esperou com uma paciência febril que o dia de trabalho de Maria e Antônia terminasse. Assim que a porta se fechou atrás delas, ele subiu para o quarto. Parou em frente à parede oeste, a mesma que compartilhava com o corredor do lado de fora. Bateu nela com os nós dos dedos. O som era sólido, abafado. Nada. Ele percorreu toda a extensão da parede, batendo e ouvindo. E então, perto do chão, em um canto obscurecido pela sombra da cortina, o som mudou. Era diferente. Ou com a adrenalina tomou conta de seu corpo. Ele desceu até a garagem e voltou com uma marreta e um par de óculos de proteção. Por um momento ele hesitou. Estava prestes a quebrar uma parede em sua própria casa, baseado em uma suspeita louca. Mas a lembrança das noites insones e dos olhos assustados de Maria o impulsionou. Ele respirou fundo e deu a primeira marretada. O gesso estalou e se partiu, revelando a estrutura de madeira por baixo. Ele bateu de novo, abrindo um buraco. Uma lufada de ar frio e úmido, com cheiro de mofo e poeira, atingiu seu rosto. Ele enfiou a mão pelo buraco. Não havia nada, apenas escuridão. Com o coração na boca, ele trabalhou com mais afinco, alargando a abertura até que fosse grande o suficiente para ele passar. Usando a lanterna do celular, ele iluminou o interior. Seus olhos se arregalaram. Não era um vão estrutural, era um corredor empoeirado, mas inconfundível. Ele passou pelo buraco, sentindo os pedaços de gesso arranharem suas costas. Ficou de pé e apontou a luz para a frente. O feixe de luz dançou sobre um cenário inacreditável. Os cômodos estavam lá, exatamente como na planta. Estavam cobertos por uma fina camada de poeira, mas para seu espanto, não estavam vazios. Havia móveis, uma cama pequena em um dos quartos, uma cômoda, uma mesinha com uma cadeira. Tudo coberto por lençóis brancos, como fantasmas esperando para acordar. Mas havia algo errado. O cheiro não era apenas de poeira antiga. Havia um odor sutil de vida, de sabonete. E não havia teias de aranha. O lugar, apesar de escondido e empoeirado, tinha sinais de uma manutenção recente. Ele caminhou lentamente pelo corredor, seus passos abafados pelo pó no chão. A luz da lanterna revelou um pequeno banheiro com uma toalha dobrada sobre o suporte. Seu sangue gelou. Alguém estivera ali recentemente. Ele entrou no segundo quarto, o maior dos dois. Havia uma cama de casal também coberta e um pequeno armário. Sua mão tremia enquanto ele apontava a luz para cada canto. Foi então que ele viu. Em cima da cômoda, um objeto não estava coberto. Era um porta-retrato de madeira simples. Ele se aproximou, o coração martelando contra as costelas, e limpou a poeira do vidro com o polegar. A foto por trás do vidro fez o mundo de Gabriel parar de girar. Nela, sorrindo para a câmera,
estavam Maria, Antônia e um menino de uns 6 anos abraçado às duas. Uma família feliz, congelada no tempo. Antes que seu cérebro pudesse processar a implicação total daquela imagem, um barulho atrás dele o fez pular de susto. Ele se virou de supetão, o feixe de luz cortando a escuridão. Parado na porta do quarto, com os olhos arregalados de pavor, estava o mesmo menino da foto. Ele usava um pijama desbotado e segurava um ursinho de pelúcia com uma das orelhas rasgada. Ficaram se encarando por uma eternidade de 3 segundos. Quem é você? Gabriel sussurrou, a voz falhando. O terror no rosto do menino se transformou em pânico. Ele soltou um pequeno grito, se virou e correu pela escuridão do corredor. Espere! Gritou Gabriel correndo atrás dele. O corredor secreto era um túnel do tempo escuro e sufocante. Gabriel corria às cegas, guiado apenas pelo som dos passinhos frenéticos e dos soluços assustados do menino à sua frente. O feixe de luz de seu celular dançava descontroladamente, revelando vislumbres de paredes de pedra bruta e um chão de terra batida. O ar era denso, pesado com o cheiro de terra úmida e de um século de segredos. Ele não gritava mais. O choque inicial havia se transformado em uma necessidade visceral de entender o que estava acontecendo. Como aquilo era possível? Quem era aquele menino? A perseguição terminou abruptamente quando o corredor desembocou em uma pequena porta de madeira maciça. O menino a empurrou com toda a sua força e desapareceu do outro lado. Gabriel o seguiu, irrompendo em uma despensa. Uma despensa comum, com prateleiras cheias de produtos de limpeza e panos de chão. E ali, de pé ao lado de um saco de batatas, estava Maria. Ela agarrava o pequeno Pedro pelos ombros, puxando-o para trás de si em um gesto de proteção feroz. O menino chorava baixinho, o rosto enterrado no tecido do vestido dela. Os olhos de Maria e Gabriel se encontraram, e naquele instante, o mundo pareceu parar. No rosto dela, não havia mais a máscara de eficiência e serenidade que ele conhecia. Havia apenas pânico. Um pânico absoluto e paralisante. Seus lábios tremiam, e a cor havia fugido de seu rosto, deixando-a com uma palidez fantasmagórica sob a luz fraca da lâmpada da despensa. Ela parecia um animal encurralado, sabendo que não havia mais para onde fugir. Senhor, ela sussurrou, a voz um fio que mal se ouvia. Gabriel estava sem fôlego, tanto pela corrida quanto pelo turbilhão de emoções que o assolava. Ele olhou para o menino escondido atrás dela, depois para a foto em sua mente, e então de volta para o rosto apavorado de Maria. Maria, o que significa isto? Ele conseguiu perguntar, a voz rouca. Foi como se a pergunta dela quebrasse uma represa. As lágrimas que ela segurava jorraram de seus olhos. Por favor, ela implorou, dando um passo à frente, mas mantendo a mão protetoramente no filho. Por favor, senhor, não chame a polícia. Eu posso explicar tudo. Tudo. Acredite em mim, nós não somos ladrões. Nós nunca tocaríamos em nada seu. Por favor, apenas me escute. A sinceridade em sua súplica era tão crua, tão desesperada, que desarmou a raiva e a confusão de Gabriel, substituindo-as por uma perplexidade atordoante. Ele assentiu lentamente, incapaz de formular palavras. Venha, disse ela, a voz ainda trêmula. Eu vou lhe mostrar. Ela o guiou de volta pelo caminho que ele havia criado, passando pelo buraco na parede e entrando novamente nos cômodos secretos. O menino, agora mais calmo, agarrava-se à mão dela, olhando para Gabriel com olhos grandes e assustados. Este lugar, começou Maria, gesticulando para o ambiente empoeirado. Eu o conheço desde que era criança. As pessoas mais velhas da cidade contavam histórias sobre a Casa do Penhasco. Diziam que o primeiro dono, há mais de 100 anos, era um homem envolvido em negócios escusos e que construiu essa parte da casa para se esconder, para ter uma rota de fuga. Ninguém nunca soube ao certo. Virou uma lenda local. Ela o conduziu por um caminho diferente, em direção ao que parecia ser o fim da ala secreta. Abriu uma porta pesada que rangia nos gonzos enferrujados e uma lufada de ar fresco da noite os atingiu. Eles estavam do lado de fora, em uma parte densa e esquecida do jardim, onde a floresta começava a invadir a propriedade. Maria caminhou alguns metros, afastou um emaranhado de trepadeiras e samambaias do chão e revelou uma grande e pesada laje de madeira com uma argola de ferro. Com um esforço visível, ela a puxou, revelando uma escada de pedra que descia para a escuridão.
Esta é a entrada original, explicou ela. Leva num túnel que se conecta aos quartos. Quando eu era adolescente, eu e meus amigos vínhamos aqui. Era uma aventura, explorar a casa mal-assombrada. Nunca imaginei que um dia, que este lugar se tornaria meu único refúgio. Ela fechou a escotilha e eles voltaram para dentro. Foi então que a compostura dela finalmente se quebrou. Sentada na beira de uma das camas cobertas, com Pedro aninhado ao seu lado, ela contou sua história. As palavras saíam em um fluxo doloroso, interrompidas por soluços contidos. O menino é meu filho, Pedro. E Antônia, ela é minha mãe, confessou ela, confirmando o que a foto já lhe dissera. Eu era casada. O pai de Pedro, ele era um bom homem, ou eu pensava que era. Mas ele tinha um vício, uma doença, o jogo. Ele começou a perder dinheiro, depois a pedir emprestado a pessoas perigosas. Quando não pôde mais pagar, ele simplesmente foi embora. Desapareceu, deixando para trás uma dívida enorme e homens ameaçadores batendo em nossa porta todos os dias. Gabriel ouvia em silêncio, a imagem do homem rude no portão surgindo em sua mente com uma clareza terrível. Perdemos nossa casa, perdemos tudo, continuou ela. Fomos despejados. Eu não tinha para onde levar meu filho e minha mãe idosa. Passamos noites em abrigos na casa de conhecidos que logo se cansavam de nós. O desespero era algo físico, uma dor que não me deixava dormir. Foi então que me lembrei das histórias, da casa abandonada. Desta casa, numa noite viemos até aqui. Entramos pelo túnel e encontramos este lugar. Estava sujo, abandonado, mas era um teto. Era seguro. A lógica distorcida de suas ações começou a fazer um sentido terrível. Nós moramos aqui por meses, em silêncio, escondidos. Saíamos apenas à noite para buscar comida. Um dia ouvimos o barulho, carros, pessoas. Eu ouvi pelas paredes que a casa havia sido vendida, que o Senhor estava se mudando. Meu mundo desabou de novo. Mas então, eu o ouvi conversando ao telefone. Ouvi que precisava de uma empregada. Foi a decisão mais arriscada e desesperada da minha vida, mas era a única forma de conseguir algum dinheiro para tentar pagar a dívida. E, ao mesmo tempo, saber o que estava acontecendo para proteger minha família. Eu nunca quis enganá-lo, Senhor. Eu só queria sobreviver. Nesse momento, a porta da despensa se abriu e Antônia apareceu, o rosto marcado pela preocupação. Ela viu a cena, o buraco na parede, Gabriel de pé no meio do quarto secreto, e entendeu tudo. Seus ombros caíram, mas seu olhar permaneceu digno. Ela caminhou até a filha e o neto, colocando uma mão reconfortante no ombro de Maria. Nós não tínhamos para onde ir, Senhor Gabriel, disse a senhora, a voz baixa, mas firme. Somos uma família. E uma família faz o que for preciso para ficar junta. O silêncio que se seguiu foi pesado, denso, preenchido apenas pela respiração trêmula de Maria e pelo som distante do mar. Gabriel olhou para os 3 rostos apreensivos à sua frente. Maria, com as lágrimas traçando caminhos em seu rosto empoeirado. O pequeno Pedro, olhando para ele com uma mistura de medo e curiosidade infantil. E Antônia, com sua expressão de dignidade e medo contido. Em seus olhos, Gabriel não via criminosos. Ele via o reflexo de seu próprio desespero. Ele que havia fugido da solidão de uma casa cheia de fantasmas, encontrou uma família que se escondia do mundo para fugir de seus próprios demônios. A casa, que antes era um mausoléu de suas memórias dolorosas, de repente pareceu grande, fria e insuportavelmente vazia. E ele, insuportavelmente sozinho. Ele pensou por um longo segundo, o destino daquela pequena e destroçada família em suas mãos. O ar nos quartos secretos estava carregado com o peso da confissão. Gabriel olhou para a pequena família à sua frente, um trio de náufragos agarrados aos destroços de suas vidas, e viu a si mesmo em seus olhos. Ele também era um náufrago, à deriva em um mar de luto. A decisão que tomou naquele momento não veio de um lugar de lógica, mas de um lugar de profunda e inesperada empatia. Veio do reconhecimento de uma solidão compartilhada. Com a voz calma, ele finalmente quebrou o silêncio. Eu não vou chamar a polícia, disse ele, e viu os ombros de Maria relaxarem em um alívio tão profundo que ela quase cambaleou. Antônia fechou os olhos por um instante. Uma prece silenciosa de gratidão. Mas vocês também não vão embora. Maria o encarou, a confusão substituindo o alívio. Senhor, este lugar.
continuou Gabriel, olhando em volta para os cômodos escondidos e depois em direção ao buraco na parede que levava à sua casa iluminada e espaçosa. O lugar de vocês não é aqui, escondidos nas sombras como se tivessem feito algo errado. O único erro foi o destino ter sido tão cruel com vocês. Ele se agachou, tentando ficar na altura de Pedro, que ainda o observava com uma curiosidade receosa. Esta casa é muito grande para mim. Vazia. Eu proponho um acordo. Ele se levantou e olhou para as duas mulheres. Existem 3 quartos de hóspedes no andar de cima. Eles estão vazios. Quero que vocês se mudem para lá. Hoje. Vocês não serão meus inquilinos nem meus prisioneiros. Serão meus residentes, moradores desta casa. Em troca, você, Maria, continua como governanta e a senhora Antônia como cozinheira. Ambas com um salário justo, depositado em uma conta bancária como deve ser. E Pedro, ele sorriu para o menino, poderá correr e brincar em um jardim de verdade, e não em túneis escuros. Terá um quarto com uma janela para ver o sol. Maria ficou sem palavras. As lágrimas voltaram, mas desta vez não eram de medo ou desespero. Eram de uma gratidão tão avassaladora que a deixou sem fôlego. Ela tentou falar, mas apenas um soluço escapou. Antônia, por sua vez, deu um passo à frente e, em um gesto que quebrou todas as barreiras de formalidade, pegou a mão de Gabriel entre as suas, que eram quentes e um pouco ásperas. Deus o abençoe, meu filho. Ela disse, a voz embargada. Deus o abençoe. A mudança foi um evento surreal. Sob a orientação de Gabriel, eles começaram a transportar seus poucos pertences dos quartos secretos para a casa principal. Eram principalmente roupas, alguns livros, os brinquedos de Pedro e objetos de valor sentimental, cada item carregado para fora da escuridão e para a luz dos quartos arejados do andar de cima. Era um passo simbólico para longe do passado. Gabriel insistiu em ajudar, carregando uma caixa de livros, sentindo o peso literal da vida que eles haviam escondido. Para Pedro, a transformação foi mágica. No momento em que entendeu que não precisava mais se esconder, que a casa inteira era seu playground, seus olhos se iluminaram. Ele correu pelo longo corredor do andar de cima, gargalhando, tocando as paredes, olhando maravilhado pela grande janela que dava para o mar. Gabriel o observou, e pela primeira vez em mais de um ano, sentiu um calor genuíno se espalhar por seu peito. O som da risada de uma criança era o antídoto mais poderoso para o silêncio fantasmagórico que assombrava aquela casa. Os primeiros dias da nova dinâmica foram repletos de uma estranha e delicada coreografia de adaptação. Maria e Antônia, por hábito, ainda agiam com uma deferência de funcionárias. Serviam o jantar de Gabriel e se retiravam para a cozinha para comer. Na terceira noite, Gabriel pôs um fim nisso. Ele entrou na cozinha, onde as duas comiam em silêncio, em uma pequena mesa de serviço. O que vocês estão fazendo? Ele perguntou gentilmente. Elas o olharam surpresas. A mesa de jantar tem 8 lugares. Eu me sinto um tolo comendo sozinho naquela imensidão. A partir de hoje, nós jantamos juntos, como uma família, ou algo parecido com isso. O primeiro jantar juntos foi um pouco silencioso, mas aos poucos as barreiras começaram a ruir. Antônia contava histórias da cidade. Maria falava sobre as flores que queria plantar no jardim e Pedro fazia perguntas intermináveis sobre tudo. A casa, que fora um refúgio para a dor de Gabriel, começou a se transformar em um lar. Ele se viu esperando ansiosamente pelo fim do dia de trabalho, não mais para se afundar na solidão, mas para se juntar àquela nova e improvável configuração familiar. Essa paz recém-descoberta, no entanto, era frágil. Numa tarde, enquanto Gabriel trabalhava em seu escritório, ouviu uma voz alta e agressiva vindo do portão da frente. Era ele, o homem que havia ameaçado Maria. Gabriel olhou pela janela e viu a cena se desenrolar. O homem sacudia o portão, gritando. Maria estava parada na varanda, paralisada, o medo estampado em seu rosto. Antônia estava logo atrás dela, segurando Pedro. Uma fúria fria e protetora tomou conta de Gabriel. Ele não era mais o homem que se escondia atrás de telas de computador. Ele desceu as escadas a passos largos e firmes e caminhou até o portão. Posso ajudá-lo? Perguntou Gabriel, a voz perigosamente calma. O homem se virou, pego de surpresa. Isso não é da sua conta. Eu tenho negócios com ela. É errado, disse Gabriel, parando a centímetros do portão, encarando o homem nos olhos.
A partir do momento em que ela passou a viver sob o meu teto, os negócios dela se tornaram da minha conta. Esta é uma propriedade privada, e eu não aprecio ameaças sendo feitas em meu portão. Ela me deve dinheiro, rosnou o homem. Isso é uma questão a ser resolvida entre você e ela de forma civilizada, ou através dos meios legais. Intimidação e assédio, no entanto, são crimes. Gabriel continuou, o tom ficando mais duro. E, para que fique claro, esta propriedade inteira está monitorada por um sistema de segurança de última geração. Nossa pequena conversa, por exemplo, está sendo gravada em alta definição. Uma nova visita sua, um novo grito, uma nova ameaça. E este vídeo será a primeira coisa que a polícia verá. Foi claro? O homem ficou sem palavras. A confiança e a autoridade na voz de Gabriel, combinadas com a menção de câmeras e da polícia, o desarmaram completamente. Ele olhou de Gabriel para Maria na varanda e de volta soltou uma praga e se afastou derrotado. Gabriel voltou para a varanda. Maria estava tremendo, as lágrimas escorrendo silenciosamente. Ele sabia que apenas assustar o cobrador não era uma solução. A raiz do problema, a dívida, ainda existia como uma âncora que os prendia ao passado. Naquela noite ele se sentou com ela na sala de estar. Maria, eu preciso que você confie em mim, ele disse suavemente. Eu preciso que me conte tudo. O valor exato para quem seu ex-marido devia. Tudo. Hesitante no início, mas vendo a força e a sinceridade nos olhos dele, ela contou. A quantia era assustadora. Era o tipo de dívida que a manteria refém pelo resto da vida. Gabriel ouviu tudo sem julgamento. No dia seguinte, ele não trabalhou com ações. Ele trabalhou para libertá-la. Usando seus recursos e um advogado discreto, ele rastreou o credor principal, um agiota conhecido na região, contornando o capanga que os intimidava. Ele não apenas entregou o dinheiro, ele negociou um acordo de quitação total, com documentos assinados e autenticados, garantindo que a dívida fosse legalmente extinta e que nenhuma cobrança futura pudesse ser feita. Foi um ato silencioso, executado com a mesma eficiência que ele usava em seus investimentos. Quando ele mostrou a ela o documento de quitação, o papel que significava sua liberdade, Maria não chorou. Ela o olhou com uma intensidade que o abalou. Não era apenas gratidão. Era admiração. Era o olhar de alguém que via não apenas um homem bom, mas um protetor. Alguém que não apenas lhe deu um abrigo, mas que desceu até o abismo com ela para cortar as correntes que a prendiam. Naquele momento, ambos sentiram. A dinâmica entre eles havia mudado para sempre. A casa agora estava segura, e dentro de seus muros seguros, algo novo e delicado começava a florescer. Com a sombra da dívida finalmente dissipada, uma nova era de paz desceu sobre a casa no penhasco. A liberdade de Maria era palpável. Seus ombros, antes curvados pelo peso da preocupação, agora estavam eretos. Seu sorriso, antes um evento raro e contido, agora aparecia com frequência, iluminando seu rosto e contagiando a todos ao redor. A casa, que já havia sido um esconderijo, um santuário e um campo de batalha silencioso, finalmente se tornou o que Gabriel sempre esperou que fosse: um lar. Um lar barulhento, cheio de vida, cheiro de bolo de fubá e com o som constante dos pés de Pedro correndo pelo assoalho de madeira. A relação entre Gabriel e Maria começou a se transformar de maneiras sutis e profundas. A linha que antes separava o empregador do empregado havia se dissolvido completamente, substituída por uma cumplicidade tecida com os fios da experiência compartilhada. Eram nos pequenos momentos que a profundidade dessa mudança se revelava. Eram nos olhares trocados por cima da mesa de jantar, enquanto Pedro contava uma história fantástica sobre um caranguejo falante que encontrara na praia. Era na maneira como ela entrava em seu escritório no final da tarde, não como uma governanta, mas como uma amiga, com 2 xícaras de café na mão, sentando-se na poltrona em frente à sua mesa, para conversarem sobre o dia. Os gráficos foram seus amigos hoje? Ela perguntava, um brilho divertido nos olhos. Eles foram teimosos, respondia Gabriel, desligando os monitores e virando-se para ela, sentindo o estresse do dia se esvair. Mas acho que venci. E as flores? Alguma rebelde se recusando a florescer? Essas conversas se estendiam, fluindo do trivial para o profundo. Eles falavam sobre o futuro de Pedro, sobre os livros que Antônia lia, sobre os sonhos que haviam esquecido que tinham.
Gabriel se viu compartilhando histórias sobre Helena, algo que ele nunca havia conseguido fazer com ninguém. Mas com Maria não doía. Contar a ela sobre o amor que sentia por sua falecida esposa não parecia uma traição, mas uma homenagem. E Maria ouvia não com pena, mas com uma compreensão silenciosa que validava sua dor e o ajudava a curá-la. Ele percebeu que as memórias de Helena não assombravam mais os cômodos daquela casa. A nova vida que pulsava ali as havia transformado de fantasmas dolorosos em doces lembranças, guardadas em um lugar de honra em seu coração, mas não mais no centro de sua existência. O centro de sua existência, ele começou a perceber com uma clareza que o assustava e o excitava ao mesmo tempo, estava se tornando Maria. Ele se apaixonou aos poucos, e depois de uma vez só. Apaixonou-se pela força que ela exibia ao proteger sua família, pela gentileza com que tratava sua mãe, pela paciência infinita que tinha com Pedro. Apaixonou-se pelo som de sua risada, pela maneira como seus olhos brilhavam quando falava de algo que a apaixonava, pela forma como uma mecha de seu cabelo sempre escapava do coque quando ela estava concentrada em alguma tarefa. Certa noite, um temporal forte atingiu a costa. A chuva batia forte nas janelas e o vento uivava como um animal ferido. A energia acabou, mergulhando a casa em uma escuridão completa, quebrada apenas pelo clarão dos relâmpagos. Pedro, assustado, correu para o quarto de Gabriel. Logo depois, Maria e Antônia apareceram com velas. Em vez de medo, a situação criou um momento de intimidade inesperada. Eles se reuniram na sala de estar, iluminados pela luz trêmula das chamas. Antônia começou a contar antigas histórias de pescador. Gabriel fez sombras de animais na parede para divertir Pedro, e Maria observava tudo, um sorriso sereno no rosto. Quando o menino finalmente adormeceu no sofá, Antônia o levou para o quarto. Gabriel e Maria ficaram sozinhos, o som da chuva e o crepitar das velas preenchendo o silêncio. Obrigada, Gabriel, disse ela a voz baixa. Por tudo. Você deu ao meu filho uma noite de aventura, em vez de uma noite de medo. Ele trouxe a aventura para esta casa, respondeu Gabriel, olhando para ela. A luz da vela dançava em seu rosto, suavizando seus traços e fazendo seus olhos brilharem. Vocês todos trouxeram. Eu estava adormecido, vivendo em um mundo cinza. Vocês trouxeram as cores de volta. Ele estendeu a mão e, com uma hesitação que durou apenas um segundo, tocou o rosto dela, afastando a mecha de cabelo que havia caído sobre sua testa. O toque foi elétrico, um reconhecimento silencioso de tudo o que havia crescido entre eles. Ela não se afastou. Em vez disso, inclinou-se sutilmente para o toque dele, fechando os olhos por um instante. Naquele momento, sem que nenhuma palavra fosse dita, eles entenderam que o sentimento era mútuo. O tempo passou. O verão chegou, trazendo dias longos e ensolarados. Numa tarde de domingo, eles fizeram um piquenique na praia, a poucos metros da casa. Antônia preparou uma cesta cheia de iguarias e Pedro corria pela areia, empinando uma pipa que Gabriel o ajudara a construir. A cena era a imagem perfeita da felicidade doméstica, uma felicidade que Gabriel pensou que nunca mais experimentaria. Enquanto observavam Pedro correr livre e feliz contra o céu azul, Gabriel segurou a mão de Maria. A mão dela se encaixou na sua, como se sempre tivesse pertencido àquele lugar. Quando me mudei para cá, ele começou, a voz firme, mas o coração batendo forte. Eu estava procurando uma casa para esquecer o passado, um lugar para me esconder da minha dor. E de uma forma estranha, encontrei em vocês pessoas que também estavam se escondendo. Mas o que eu nunca imaginei é que, ao invés de esquecer, eu encontraria uma razão para construir um futuro. Ele se virou para ela, os olhos fixos nos dela, querendo que ela visse a sinceridade em sua alma. Maria, você, sua mãe e seu filho não apenas limparam e organizaram a minha casa. Vocês preencheram o vazio da minha vida. Vocês me salvaram de mim mesmo. Eu não sei quando aconteceu, mas eu me apaixonei por você. Pela sua força, pela sua bondade, pelo seu espírito. Eu estou apaixonado por você e quero construir uma nova família com você ao meu lado, se você me aceitar. As lágrimas que encheram os olhos de Maria não eram de tristeza ou de gratidão. Eram lágrimas de pura e avassaladora alegria. Com um sorriso que finalmente alcançava seus olhos, um sorriso livre, radiante, que parecia conter todo o sol daquela tarde, ela apertou a mão dele de volta.
Eu também estou. Gabriel, ela sussurrou, a voz embargada pela emoção. Eu também me apaixonei por você. Naquele momento, Pedro, vendo os dois de mãos dadas, correu em direção a eles, a pipa voando alto atrás de si. Ele se jogou no meio dos dois, abraçando-os com seus bracinhos, rindo, sem entender a profundidade do momento, mas sentindo a felicidade que emanava deles. Gabriel passou o braço ao redor de Maria, puxando-a para perto, e com a outra mão abraçou o menino. A casa na praia, que um dia foi um refúgio para a dor de um viúvo e um esconderijo para uma família desesperada, tornou-se o berço de um novo começo. Ali, sob o vasto céu azul, com o som das ondas como testemunha, 3 almas quebradas, unidas pelo destino, finalmente se tornaram uma família inteira, encontrando um no outro a cura, o amor e a promessa de um futuro brilhante.